inaceitável, inconcebível, covardia. Lamentavelmente, isso acontece todos os dias e a gente pede que as mulheres denunciem. E se tem medo de denunciar, a vizinhança tem que fazer isso, os parentes têm que fazer isso. Ó, isso que ele fez não tem desculpa do mundo, não tem desculpa, não tem nada que justifique isso aí. Nada. Nada justifica, nada. Ele pode se ajoelhar no pé do Papa para dizer, ah, foi uma... não justifica. Foi de uma covardia sem tamanho. Foi de uma covardia sem tamanho. Eu só não entendi porque aquele rapaz que estava lá do lado, é amigo dele, também não interviu, para evitar um problema maior. Mas tudo bem. Contratado por ele, não quis se meter, lamentavelmente é assim, né? Mas essa cena vai ficar marcada para a vida toda de muita gente que está vendo isso. A cena é muito forte. O bebê está presente em todos os momentos. Em todos os momentos, o bebê. Essa senhora, entre ela e a bebê, é a mãe dela. É a mãe dela. Que tenta, né, amenizar a situação, pega a criança para tirar de cena, porque antes que sobe para a criança. Tem um momento, Elise, esse aí, tem um momento que ele sobe no sofá, aquele foi o pior momento desse vídeo, quando ele sobe no sofá, e esse aí, ele ataca a ex-esposa, né, em cima do sofá. Olha, eu vou te dizer uma coisa, eu vou te falar uma coisa. Ó, para aí. Eu, quando esse garoto surgiu na mídia, eu até elogiei aqui. Quem que assiste lembra? Quem, esse programa lembra? Eu falei, gente, que bom, o forró respira de novo, novo compositor, cara talentoso, DJ Ives, mas não, ninguém conhece, quem vê cara não vê coração, ninguém imagina o que tem na sua geladeira ou na minha geladeira. A gente olha o cara cantando, fazendo sucesso e tal, mas não sabe como funciona o dia a dia dele. E nem me interessa. E nem me interessa. Agora, quando um caso desse acontece, fazer o que ele fez com a mãe do filho dele, com a mãe do filho dele, acabou tua carreira. É a filha, né? Acabou a carreira. Já era. Um garoto que tinha tudo, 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 tudo. Lógico que os artistas, para quem ele prestava serviço, já caíram fora faz tempo. Né? Diz, opa, você trabalha comigo, mas não. Esse, mas não. É natural. Não comungo, todo mundo cai fora do barco. Talvez eu não agisse diferente, não. Talvez. Vai pagar caro, essa imagem já começou, ele está pagando muito caro, acreditem. A carreira dele já era, já era, já esqueçam, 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 esqueçam. Nenhum artista quer ver seu nome vinculado a ele. A moça já está sob proteção da polícia, já, não é? Já tem uma medida protetiva, né, a favor dela? Já tem uma medida protetiva a favor dela. Que eu acho pouco. Medida protetiva, eu não acredito muito nisso, não. Eu não acredito nisso, não. Já estão pedindo a prisão dele, mas isso é coisa de rede social. Natural é o fervor do hashtag, né? Prende ele, prende ele, prende ele. Não funciona. Tem que ter investigação, tem que ter uma denúncia ao Ministério Público e aí é outro processo. Só lamento, senhoras e senhores. Só lamento pela criança, pela mãe também. Aí eu digo, por que não separa, rapaz? Por que não separa? Não está dando mais, porque não para. Ué, não dá mais, vamos parar por aqui. Vai terminar ruim, vamos parar. Ei, não dá mais, não dá. A mulher muitas vezes diz, meu Deus, mas eu vou para onde com meu filho, meu Deus? O que é que eu vou fazer? Pensão alimentícia. Justiça. Direito da criança. Não tem quem tire. É igual a visita do pai. Não tem quem tire. Não vai deixar de ser mãe, não vai deixar de ser pai. Agora, é melhor separar logo do que estar fazendo isso aqui, ó. Chegar a esse ponto. Isso é o que a gente está vendo agora.
E o que é que essa moça vinha passando? Não dá. Para, minha gente. Separe enquanto é tempo. Não espere o pior acontecer, não. Não dá. Para. Moça, olha, vem cá. Chama os pais dela. Você, homem, chama os pais dela. Chama o irmão. Olha, eu estou me separando hoje. Arruma testemunha para você ficar coberto. A moça também. Chama a sogra, chama os seus irmãos também. Diz, olha, eu não quero mais ele. Não dá mais. A nossa vida virou um inferno. O que era para ser um paraíso, sabe por quê, senhoras e senhores? Dividir teto não é para todo mundo, não. São poucos que sabem dividir teto. Conviver embaixo do mesmo teto é uma coisa muito séria. É sabedoria, paciência e amor de verdade. Para se perdoar quando erra ali, se erra aqui, se releva e volta a viver. Viver no mesmo teto é muito difícil. Pergunta a tua mãe, pergunta ao teu pai. Por isso que eu digo, quando sua mãe olhar na cara do seu namorado, ela vai ler. A mãe é impressionante. A mãe é divino, né? Ela vai olhar assim, vai dizer, não fui com a cara desse rapaz. Será que ela não foi avisada? Mas a paixão é maior. O meu amor é maior. Vamos viver de amor. Ô, amor, quem vive de amor é dono de motel. Quem vive de amor é dono de motel. Já está inscrito em nosso canal? Sim? Então não esquece de ativar o sininho, né? Para você receber atualizações de tudo que a gente faz. Aqui rola notícia, fofoca, história, pô, mágica, porrada, tiro, escolhação, facada. Tudo que tu presta, que tem que prestar também. Tá aqui no nosso canal.